tinha bastante contato com. Na verdade, eu sou desenvolvedor mais voltado para Java, né? E a insatisfação com os frameworks de persistência Java. Minha experiência maior foi com JPR e Hibernate, e essa utilização sempre gerava um monte de complexidade acidental. Então, bugs em produção, inconsistências, dificuldade de persistência, né? Você tem que criar, usar métodos persist, update, flush, detect, tem que fazer um monte de coisa, criar DAOs para acessar sua camada de persistência. E eu estava cansado disso tudo. Eu queria algo que fosse mais simples, né, que eu pudesse utilizar sem ter tantas complexidades, sem ter tanta dificuldade em desenvolver, né, os meus sistemas. Então, ali é o site do framework, que é activateframework.org. Então, pensando nesse objetivo, né, de ter uma forma diferente de fazer persistência, eu me baseei em três princípios aí para conseguir atingir o meu objetivo, que seria então simplicidade, consistência e escalabilidade. Simplicidade, pelo motivo que eu já disse, né? Eu quero conseguir desenvolver meu sistema sem ter tanta complexidade acidental. Consistência, porque não adianta ter algo simples, né? Algo que seja fácil de você fazer a persistência, mas te forneça várias dificuldades em termos de inconsistência, dados inconsistentes, etc. E o grande desafio do framework, que é conseguir fazer algo mais simples possível, consistente e ao mesmo tempo escalável, aí, dando, né, um grande performance. Uma frase de efeito. Simplicidade é a sofisticação máxima. A gente pode dizer que essa frase hoje em dia é um lugar comum. Você vê muita tendência de simplificar os frameworks, simplificar, né, produtos, etc. Mas se você olhar os frameworks de persistência que você tem hoje e utiliza hoje, às vezes essa simplicidade não é algo que é realmente presente. Então, imagine um sistema bancário. O sistema bancário bem simplificado, que eu vou utilizar como exemplo na palestra. Três entidades aí, pessoa, que tem o um nome e documento. CPF na pessoa física e CNPJ na pessoa jurídica aí das implementações. Mais duas entidades, a conta, que é de uma determinada pessoa e possui um saldo, e transferência bancária, conta de origem, destino e valor. Então, um modelo bem simplificado aí do que seria um sistema bancário. Primeira implementação, utilizando Java, JPA, Hibernate e MySQL. Primeiro, eu gosto de ter IDs nas minhas entidades, sem ter que ficar definindo qual é a chave primária, etc. Então, criei uma classe entidade aí para estender em cada uma das entidades. Daí, a classe pessoa, variável de instância nome, método abstrato documento, consultor getSet. Mesma coisa aqui, pessoa física, só que retornando o CPF como documento, pessoa jurídica, retornando o CNPJ como documento. E a conta bancária aí, que é de uma determinada pessoa, tem o Meituan, e o saldo como um big décimo. Consultor, getSets e um método para atualizar o saldo. E transferência bancária. Observe que cada vez mais eu preciso de mais código, então ficou aqui numa ordem crescendo aqui para ver que realmente talvez nem dê para ler de tanto código aí. E eu não sei por que os frameworks aí, Hibernate e JPA, não te dá uma classe para fazer isso, você cria um JPA útil, um Hibernate útil para acessar a sua camada de persistência. E aí, quando você olha esse JPA útil aí, ele tem muitos métodos: refresh, update, persist, merge, commit, close, detect. Cara, quando que eu uso um merge? Quando que eu uso um detect? Quando que eu uso um update, um remove? Se você não conhece muito bem a semântica por trás de cada um desses métodos, a possibilidade de estar fazendo alguma besteira na sua aplicação é muito grande, né? Então, mesmo desenvolvedores experientes, né, com essas ferramentas, têm dificuldade, às vezes, de utilizar um merge, né, de ter o ver se está detachado ou não, realmente gera uma série de complexidades aí no desenvolvimento. E daí, apesar de todos os XMLs do mundo já terem sido produzidos, nunca vi mais nenhuma linha XML no mundo inteiro, eu criei um XML aí para configurar isso aí. E pior ainda, eu tenho que criar, normalmente, né, você cria DAOs para acessar minha camada de persistência. Não tive paciência de criar DAOs. Criei um simples main aí, que começa uma transação, cria duas pessoas, duas contas, cria uma transferência, persiste cada uma das entidades e commit. Ok? Então, um exemplo bem simples aí. 249 linhas para fazer uma coisa extremamente simples. Para mim, isso não é simples. Então, implementação com Scala, Activate e MongoDB. Um pouco de Scala antes. É uma linguagem que gera bytecode Java, roda na VM Java e você pode usar as bibliotecas Java que você está acostumado. Tem tipagem estática, os tipos são validados em tempo de compilação, não de execução. Sintaxe limpa e concisa, é bem interessante a expressividade que se tem com Scala. E muitas vezes você tem a sensação de que está usando uma linguagem dinâmica, quando na verdade você está usando uma linguagem
quantidade estática, porque tem diferença de tipos. Tem os traits, que são formas de você, uma forma de você fazer dança múltipla, são como interfaces que possuem implementação. Aí tem outras funcionalidades aí que não vou entrar no detalhe. Quem tiver interesse aí, scalalang.org, no site da linguagem oficial, e Scala.ide, que aí é a Eclipse oficial aí pelo Scala. Tem plugins para outras IDEs também. Como seria uma classe Scala? Tá aí. Classe pessoa, var nome string. Quando eu abro parênteses depois de pessoa, na verdade eu estou definindo o meu construtor. Então eu tenho um construtor que recebe um nome do tipo string, e quando eu coloco var na frente, eu estou dizendo que esse nome, além de ser um parâmetro do construtor, ele é uma variável de instância. E o Scala gera os métodos de acesso também. Então gera os gets, os rules, gets e sets aí, para acesso à variável. Aqui seria uma comparação entre a classe pessoa e Scala, o correspondente em Java. Então, na única linha você consegue declarar tudo isso aí que está declarado em Java. Um trait pessoa, voltando ao nosso exemplo, esse trait tem uma variável abstrata do tipo string, que é o nome ali. É interessante que as variáveis no Scala, até a variável pode ser abstrata, você tem que implementar a inicialização da subclasse. E tem um método, a sintaxe do método é essa aí, def documento retornando string. Poderia ter um parêntese aqui vazio ou um parêntese com vários parâmetros aí para receber dentro do meu método. E eu poderia também ter nesse trait um método com implementação, né? Como eu disse, é uma forma de você ter uma interface que possui implementação também. Implementação de pessoa física, tem um consultor que recebe nome e CPF. Nome e CPF são variáveis de instância, porque tem o var em frente. E estende de pessoa e implementa o documento retornando o CPF. As duas classes aí para quem quiser analisar melhor. O trait de pessoa, que é uma interface com implementação, nesse caso eu não quis ter implementação. O varNome é uma variável abstrata que eu implemento ali no varNome da pessoa física. E as outras implementações. Então, para desenvolver todas aquelas entidades que eu coloquei em vários slides lá para em Java, eu consigo em um único slide colocar todas as minhas entidades aí. Pessoa, pessoa física, jurídica, conta e transferência. Então, essa classe, em um único slide. Type less do more. Você pode digitar menos e se preocupar mais com o seu código de verdade, seu código de negócio. Um pouco do Activate. Na verdade, vocês olhando aqui nesse slide, vocês vão dizer assim, na verdade, tudo bem, você declarou as suas classes ali, mas cadê a persistência? Deve precisar de um activate útil, de um XML, deve precisar de algumas coisas desse tipo. Não, na verdade, não. Um pouco do activate, você define um contexto de persistência, e esse contexto de persistência, ele pode ser plugado em diversos storages. Então, por exemplo, tem implementação para JDBC com dialeto para MySQL, Oracle e PostgreSQL. Implementação para o MongoDB e para o Prevailer. Para quem não conhece, o Prevailer é um paradigma prevalente, né, que guarda todos os dados na sua memória. É bem interessante esse framework. E também tem uma implementação em memória. Essa implementação é para fins de teste, né, então você pode rodar toda a sua aplicação, seus testes em memória, e daí em produção rodar com um storage específico aí, ou em cada cliente com um storage diferente. Como seria esse contexto de persistência? Primeiro declarando o pacote ali, o import do storage do Mongo, e daí a classe. A classe, se vocês olharem, não começa com class, começa com object. Na verdade, isso quer dizer que a classe é o símbolo mantido pela VM. Essa é a forma do Scala não ter métodos estáticos. Scala é puramente orientado a objeto, então não tem métodos estáticos, você tem objetos que são símbolos que você acessa, né, assim como se fossem os métodos estáticos. Você estende do contexto do activate, diz o nome do contexto e diz qual que é o storage. Nesse caso, escolhi o Mongo, poderia escolher outro storage, ou poderia também definir, dizer que o storage vai ser definido através de System Properties. Daí tem algumas factories que permitem você dizer, aqui não teria nenhuma dependência, né, para o storage, você diria qual que é o storage que vai ser utilizado através de System Properties para montar seu contexto. Então, como é que eu faço para utilizar esse contexto? Import test context lá em cima, ponto underline, underline é como se fosse um asterisco do Java aí. E quando eu importo esse singleton test context, na verdade eu estou importando também os tipos e métodos necessários para
se utilizar o Activate. E daí eu simplesmente estendo trade pessoa, estende de entity, pessoa física e jurídica vai estender por herança também de entity, a conta vai estender de entity e a transferência vai estender de entity. O que que isso vai fazer? Uma persistência transparente. Qualquer criação, instanciação das classes que são persistentes, qualquer alteração em instâncias de classe de uma classe que é persistente vai ser automaticamente persistida, né, no seu storage, daí de acordo com o contexto de persistência que você configurar. Como o Activate faz isso, ele usa o JavaSist, que é instrumento bytecode, e muda as variáveis de instância para serem tipos que têm controle transacional. Então, em tempo de compilação, a pessoa é do tipo pessoa e o saldo é do tipo big decimal. Só que em tempo de execução, a pessoa, na verdade, é um tipo que tem controle transacional e dentro desse tipo você tem a pessoa lá dentro. Então, tem uma indireção para controle de concorrência, transação, persistência, etc. Um main aí, análogo ao main feito lá em Java. Tem um bloco transacional. Esse bloco transacional tem implícito commit ou rollback, de acordo com o resultado, se for sucesso ou não. Cria pessoa, cria condomínio. Tá falhando? Tá. Pessoa, cria pessoa, cria condomínio, duas contas e cria uma transferência. A grande diferença aqui é que eu não preciso dar o persist em cada uma das entidades aí. E também não preciso dar o begin e commit da transação. O bloco transacional tem isso implícito. Então, esse exemplo com escala Activate longo, 61 linhas contra 249 linhas em Java. Para mim, isso é simples. Daí a brincadeirinha, né? Don't hibernate, activate. Segundo tópico da palestra, consistência. Como eu disse, não adianta ser simples, né? Tem que ser consistente. Meu objetivo era fazer algo consistente. Imagine o seguinte exemplo: conta 1 com R$ 100, conta 2 com R$ 0. Uma transação bancária, se a conta 1 tiver suficiente saldo, no mínimo R$ 100, debita da conta 1 100 e credita na conta 2 100, uma transferência bancária. Só que por ironia do destino, isso acontece em duas threads concorrentes. Elas estão acessando a mesma conta 1 e a mesma conta 2. Se você fizer isso, você espera que seu sistema continue consistente ainda. A conta 1 tem que ficar com R$ 0 e a conta 2 com R$ 100, porque senão vai aparecer dinheiro no mundo ou vai sumir dinheiro no mundo. Então, aqui, que não é muito bom, né? Então, se você fizer esse conserva de persistência que geralmente a gente utiliza por aí, não vai funcionar pelo padrão. Você vai ter que ativar o lock otimista, pessimista na sua classe, no seu código de negócio, né? E também não é nada trivial conseguir fazer isso. Eu tentei fazer com o Hibernate, com o MySQL, com outro projeto de que eu vou falar mais pra frente de benchmark de persistência, e ainda assim continua inconsistente. Então, realmente é um desafio grande conseguir suportar esse cenário, né, de concorrência de forma consistente. Tem um exemplo bem interessante que eu vi na palestra, de uma palestra do criador da linguagem Clojure, que é seria um sistema detector de falta na marcha atlética. Na marcha atlética você não pode pular, né? Sempre um pé tem que estar no chão. Então o problema é quem escreveria aí, seria bem comum as pessoas escreverem para um detector de marcha atlética, seria obter a posição do pé esquerdo, joia, está fora do chão. Obter a posição do pé direito fora do chão. Tem que ser uma falta, certo? Não necessariamente. Você não vai ler a posição do pé esquerdo ao mesmo tempo que a posição do pé direito. Então pode ser que entre uma leitura e outra o corredor mudou de passada e você vai achar que ele está fazendo uma falta que na verdade não está ocorrendo. Então, alguns fatos, né? Como é que a gente resolve isso? Primeiro, alguns fatos. Não podemos parar a corrida, dizer para todo mundo: vamos parar todo mundo agora de correr que eu tenho que ver se tem alguém está fazendo uma falta. Não faz nenhum sentido, né? E eu tenho várias transações concorrentes, vários corredores trocando as passadas, né? E a própria leitura, né? A própria leitura do jogador vendo se existe uma falta ou não. Como resolver isso? Você pode tirar foto. Tirar uma foto, ou várias fotos, N fotos, e então decidir se tem alguém, né, através dessa foto, se tem alguém pulando ou não. Só que para isso você precisa ter coordenação. Essa foto tem que ler vários valores que estão sendo alterados concorrentemente, né? E você tem que conseguir fazer essa leitura de forma consistente. Então, tem uma necessidade de coordenação para poder obter esse snapshot. Como o Activate faz isso? Ele utiliza por baixo um framework chamado Radon STM, que é um Software Transactional Memory. O que é um STM? O STM é o controle transacional que você tem nos bancos de dados, por exemplo, relacionais, só que implementado em memória. Basicamente é isso. E todo o controle de concorrência é feito através de lock otimista, não pessimista.
Uber no SPM, né? O SPM em geral te dá três propriedades de uma transação, que é atomicidade, consistência e isolamento. E o Activate é como se fosse, do ponto de vista do Raiden, como se fosse um plugin que provê a durabilidade das transações. Então, voltando ao nosso exemplo lá, imagine a conta 1, se vocês olharem, ela tem um saldo de R$ 100. Geralmente, nos sistemas que a gente desenvolve, tem várias teses acessando esse saldo e você tem que fazer a coordenação dos clientes. É preciso de um lock otimista, pessimista na entidade, etc. E isso gera uma série de complexidades no seu código. Só que se você olhar o saldo, na verdade ele é composto de duas partes. Ele tem uma identidade, né, que é o saldo em si, e tem um valor. Então eu posso dividir essas duas coisas e daí um saldo tem um valor em um determinado momento. Essa indireção é o que permite eu fazer a coordenação do próprio atributo. Então eu tenho várias teses acessando esse saldo. E eu posso fazer a coordenação de leitura, a coordenação de concorrência, né, na própria identidade no saldo. Essa indireção permite, né, que os clientes fiquem felizes sem ficar se preocupando em fazer, né, guardar locks otimistas ou pessimistas aí. Voltando no exemplo, duas threads fazendo uma transação de R$ 100 aí, uma transferência. Como o Activate Raid não resolve isso? Você tem as duas contas, duas transações começam. Transação 1, lê o saldo da conta 1, R$ 100, e nesse momento ela guarda um snapshot. Ela guarda o estado daquela variável naquele momento. Transação 2 faz a mesma coisa. Transação 1 verifica: meu snapshot tem no mínimo R$ 100 para fazer a transferência? Se tiver, 100, 1, 100, R$ 0, debita da conta 1. Mesma coisa na transação 2, elas estão concorrendo aí. Conta 2. Lê o saldo, desculpa, transação 1, lê o saldo da conta 1 pelo conta 2, verifica que é 0, 0 mais 100, né? A transação 2 faz a mesma coisa, né? Conta 2, 0 mais 100, R$ 100, conta 2, 0 mais 100, R$ 100, né? As duas transações fazendo a mesma coisa. Aqui eu cheguei numa situação que eu não posso comitar as duas transações, eu não posso que as du deixar que as duas alterem o saldo da conta 1 e da conta 2. Digamos que a conta 1, a transação 1 comitou primeiro, vai lá, altera o saldo da conta 1. Mesma coisa para a conta 2. O que que eu faço com a transação 2? É, tem algumas alternativas. Eu posso simplesmente abortar e dizer para o usuário: tem um acesso concorrente. E o STM tem uma outra alternativa que é tentar novamente a transação. Por que tentar novamente? Daí não é aí que vai gerar inconsistência? Na verdade, não. Quando a gente olha o bloco transacional, né, se a conta não tem saldo maior que 100, cria uma transferência ali e executa. Esse bloco transacional, o STM assume que não tem efeitos colaterais. Então, não tendo efeitos colaterais e a transação sendo isolada, eu não alterei as minhas entidades, estou dando snapshots na minha própria transação, eu posso executar novamente. Eu simplesmente limpo a transação e executo novamente. Quando eu vou executar novamente, a transação 1 já finalizou, dei o saldo da conta 1. O saldo da, a conta 1 tem saldo suficiente? Tem no mínimo R$ 100? Não tem. Então, finaliza a transação 2. As duas transações terminam com sucesso, né, e ficou nosso sistema consistente. Mais um exemplo aqui para provar que o negócio funciona mesmo. Uma terceira, uma conta 1 com R$ 100 e a segunda conta com 0. Só que agora duas teses fazendo uma transferência de R$ 50. No final, espero que a conta 1 fique com R$ 0 e a conta 2 fique com 100. Transação 1 começa, guarda o snapshot da conta 1. Transação 2 também. 100 menos 50, 50. 100 menos 50, 50. Leio o saldo da conta 2. Também leio o saldo da conta 2. 0 mais 50, 50, acredito na conta 2, mesma coisa na transação 2. Não posso comentar as duas, porque senão a conta 1 vai ficar com 50 e a conta 2 vai ficar com 50, vai ficar totalmente inconsistente nesse cenário. Digamos que a transação 1 termina primeiro, comita, altera o valor da conta 1 e da conta 2, e eu posso retentar novamente na minha transação 2. Quando eu retento, a transação 1 já finalizou. Pego um snapshot da conta 1, que agora está 50, debito esses R$ 50, chegando a zero. Snapshot da conta 2, acredito os R$ 50 chegando a 100, comito as duas, pronto. As duas transações terminaram com sucesso e o sistema continua consistente. Assim parece bem fácil, né? Quando a gente olha assim, é fácil detectar que houve um acesso concorrente, mas conseguir programar isso daqui, deixar consistente em cenário de alta concorrência é realmente difícil. E é o que um STM faz. Um outro aspecto de consistência do Activate: as queries são código SQL,
Então as queries têm tipagem. Um exemplo de query aí, all pessoa, me retorna todas as pessoas. Acho que é a query mais simples que pode ter. All where pessoa, com duas condições. O nome é o João e o documento é esse monte de um aí. Essas duas queries, o all e all where, são formas simplificadas dessa query completa, né? Então você começa lá, query, abre de colchetes ali. O parênteses, na verdade, é o from. Então eu estou fazendo uma query from pessoa. Where a pessoa tem o nome João, seleciona aquela pessoa. Essa query vai retornar as pessoas com o nome João. Mais um exemplo de query, só que agora com join, com dois searches, aí dois froms, é from conta e from pessoa, where a conta é da pessoa e o nome é João, seleciona a conta. Vai retornar todas as contas das pessoas que têm nome João. Outro aspecto é a query é consistente. O que isso significa? Se você criar uma entidade na sua transação, no caso aí, João, e fizer uma query pesquisando todas as pessoas, geralmente, se você, nos outros frameworks, se você fizer isso, não vai retornar, né, a entidade nova que está na transação corrente, porque ainda não tá no banco de dados. No Activate, as queries são sempre consistentes e mesmo as entidades novas são retornadas nas queries. É, então, nesse caso aqui, vai vir a pessoa física ali. Nos outros frameworks, geralmente, você tem que dar um persist na entidade, um flush, para daí sim a entidade nova ser retornada. Isso aqui é uma fonte muito comum de bugs no sistema. Geralmente, você tem lá alguma consistência que você tem que verificar que uma pessoa não está com o nome duplicado, só que você vai verificar, tudo bem, não está duplicado no banco, não tem outra pessoa com aquele nome no banco. Mas às vezes tem duas pessoas na mesma transação, com o mesmo nome, e você não consegue detectar, sua regra não consegue fazer essa verificação. Uma outra funcionalidade bem interessante, o Activate faz validação, prevê um mecanismo de validação através de Design by Contract. O Design by Contract permite você definir pré- e pós-condições dos métodos, dizendo antes da execução do método tem essa tal condição e pós-execução do método tem essa outra condição. E as invariantes são validações automáticas no ciclo de vida da entidade. Então, se você dizer que o nome não pode ser nunca nulo, nunca vai ser nulo. Aqui um exemplo da conta com alguns aspectos aí de Design by Contract. Tem uma pré-condition ali no método atualizaSaldo, que o valor, verificando se o valor é diferente de nulo, e tem um método, as invariantes são métodos, né, de um tipo especial ali, invariante, dizendo que a pessoa é diferente de nulo, tem que ser diferente de nulo. Nesse caso, se a pessoa for nulo na criação do objeto ou na alteração, né, depois que alterar, a invariante vai dar um erro e não vai permitir você concluir sua transação. O Activate tem migrations também, uma forma simples de você atualizar os vários stories. Ela serve, na verdade, para todos os stories do Activate. Então, posso estar criando uma collection no Mongo ou criando uma tabela mesmo no banco de dados relacional, nesse exemplo aí. Tem operações em massa também. É uma coisa que, às vezes, faz falta nas migrations. Você, às vezes, tem que alterar uma coluna de todas as entidades do seu banco de dados. Então, tem a forma das operações em massa, que é o update e delete. Isso aqui é bem difícil de fazer, porque o Activate não tem uma transação aberta. Durante a transação do Activate, não tem uma transação do storage aberta. Então, eu não posso mandar meu update para o storage e, às vezes, vem entidades que estão com o estado anterior. Então, tem toda uma lógica para que a situação sempre fique consistente, mesmo quando você tem mass updates aí e mass delete. Último tópico da palestra, escalabilidade. Operações em memória, sabidamente, são uma forma de se obter um ganho de escalabilidade, um ganho de performance, né? E o Activate tem alguns mecanismos para você utilizar a sua memória de forma adequada. Antes de um comparativo, por exemplo, no Hibernate, você tem alguns caches que tentam utilizar sua memória de forma eficiente, se acham um cache, o carry cache, o second level cache. Só que esses caches, geralmente, não sei quem já teve vivência com eles, acabam trazendo inconsistências na utilização da entidade e, em alguns casos, até geram lentidão. Então, não sei quem tem muita vivência aqui com o Hibernate, pelo menos nos projetos que eu tive problemas de lentidão aí com esses caches. Então, como seria um cache ideal? Tem que ser consistente, não fornecer entidades e valores inconsistentes para utilizar, respeitar o limite da memória, então não pode dar out of memory error, e utilizar de forma eficiente a memória disponível. Se eu tiver, hoje é muito comum nos ambientes de produção, tem, pelo menos na empresa que eu trabalho, tem ambientes com 128 GB de RAM. Né? E o banco de dados tem 20 GB, por exemplo. Então, nessa situação, eu poderia ter meu banco de dados inteiro, todas as entidades em memória. Então, um cache ideal manteria
essas entidades todas em memória nessa situação. O Activate implementa esse cache ideal através de uma classe chamada LiveCache. O que ela faz, ela garante que existe somente uma instância de uma determinada entidade em memória. Então, esse é um aspecto importante para a consistência. Mesmo que tenha várias threads, várias transações ocorrendo, todas acessam a mesma instância em memória daquela determinada entidade. Guarda soft references para todas as entidades. Para quem não conhece, na VM Java, as soft references, elas dizem basicamente para o Garbage Collect. Tente guardar essa entidade em memória, só faça a limpeza dela se realmente for necessário. Então, dessa forma, ao invés de utilizar semânticas miraculosas de número de objetos em memória, tempo de expiração, eu simplesmente posso utilizar o Garbage Collect da VM, que é extremamente sofisticado, provavelmente muito eficiente. Então, basicamente, eu utilizo o Garbage Collect para dizer quais são as entidades que eu quero continuar na memória. Ele tem toda a estratificação dentro da heap, sabe quando rodar, quando não rodar. É um mecanismo bem eficiente para ter, então, um cache ideal. E o live cache, ao final de cada transação, é como se fosse um banco de dados em memória, digamos assim, um live cache, ele tem que atualizar o storage de forma... ele atualiza o storage. E atualizando o storage de uma única vez no final da transação, eu posso fazer isso de forma otimizada. É bem interessante o grande performance que tem, utilizando batch update, batch insert, por exemplo. Não adianta simplesmente falar que o Activate tem uma boa escalabilidade, uma boa performance, né? Tem um projeto que eu estou iniciando com o Klaus. O Klaus fez a palestra ano passado sobre SNIR. Ele trabalha na Objective também, é um dos fundadores da Objective. E nós iniciamos um projeto novo, hoje já tem um projeto de benchmark de persistência chamado Polyposition, só que ele não é muito adequado, assim, você tem alguns problemas na implementação da forma que foi feita. Então a gente começou esse projeto DataBench, é um sistema bancário simplificado, parecido, muito parecido com o que a gente viu nessa apresentação, criando contas, fazendo transferências, audita essas contas e transferências, verificando se ficou consistente, dá um índice de consistência do framework. Ele provê uma ele é focado em deixar fácil você implementar, né, um framework específico, né, dentro do DataBench. E ele é focado em teste de escalabilidade. Não adianta um framework de persistência ser muito rápido e inserir ou alterar os dados, só que só conseguir fazer isso em uma thread e bloquear todas as outras threads. Ou a gente tem ambiente de produção que tem muitos cores. Então, se você tiver uma única thread executando, na verdade, apesar do framework ser rápido, ele não vai ser rápido em produção. Então, a importância das várias threads para fazer o teste de persistência, teste de velocidade. Aqui é um resultado bem preliminar, tá, do DataBench, eu resolvi colocar aqui porque a gente obteve. O primeiro subject ali é o Square. O Square é um framework de persistência bem parecido com o Hibernate, só que para escala. Ele é bem interessante, tem até as queries tipadas também, mas é parecido com o paradigma que o Hibernate utiliza. E ele tem uma performance também parecida com o Hibernate, tá? Eu não coloquei o Hibernate aqui porque ele gerou muita inconsistência e eu não consegui fazer ele consistente o suficientemente para poder concorrer aqui dentro do DataBench. O segundo subject é o Prevail. O Prevail é muito rápido, todos os dados na memória, você utiliza os atributos nativos Java e é muito rápido. Então o Prevail saiu com 8x, 8 vezes a performance do Square. O próximo é o Prevail com Activate. Aqui ficou só 4 vezes, era para ficar mais, mas tem uns problemas de serialização ainda que eu estou resolvendo. O Activate com MySQL fica 3 vezes mais rápido do que o SQL, aí também que é parecido com o Hibernate. E o Activate com Mongo fica 7 vezes mais rápido. É bem próximo do Prevail, que é absurdamente rápido. Então, a gente tem utilizado já na Objective um sistema em produção, utilizando o Activate com Mongo. E é bem interessante essa utilização. Então, alguns agradecimentos. O Lau Borges é a pessoa que fez o logo do Activate, ficou bem massa, né? Fez o site também. E o Felipe Silva tem utilizado aí o Activate e dado vários feedbacks. E o Klaus também, que é lá da Objective, que me inspirou bastante com o Prevail, foi ele que criou o Prevail. E também nas nossas conversas no Objective, influenciou, às vezes até diretamente, a arquitetura do Activate. Tá aí novamente meu GitHub, meu e-mail e o site do framework. Aí agora fica aberto para perguntas aí. Se alguém tiver alguma pergunta. Como o RunSTL garantiria a consistência da transação se estivesse rodando num ambiente distribuído das duas threads que você colocou no exemplo? Em que sentido? Desculpa, não entendi. Os snapshots, eles são distribuídos também? Se você tiver várias VMs sendo executadas em paralelo, hoje a versão 1.0 não tem uma... Eu não finalizei com 1.0, uma coisa chamada Coordinator que vai permitir utilizar várias VMs. Com a versão 1.0, que hoje é o Activate,
ele não suporta. Se você executar sua aplicação em duas VMs diferentes, ele não vai conseguir distribuir as alterações e pode gerar inconsistências. Então, para a versão 1.1, que é a próxima que a gente deve lançar agora no final do mês, a gente já vai ter esse coordenador que vai permitir você utilizar várias VMs em paralelo, de forma distribuída. Mais alguma dúvida? No código pendiente que usa no Activate, você não explicitamente, você não chama nenhum método explícito para ele de fato transferir aquilo para o banco. Você me explicou, pelo que você explicou, esse é inclusive um dos diferenciais do framework. Mas e se no caminho eu fizer alterações que eu não preciso que elas sejam persistidas? Elas vai acabar batendo, toda vez que eu fizer uma alteração na entidade, ela vai bater no banco? Ou você faz isso quando perde o escopo? Depende do cenário que você quer fazer isso. O Activate tem o suporte para propriedades, variáveis de instância transientes. Daí você pode utilizar e não vão ser persistidas. Né? Mas tipicamente numa entidade você não tem cenários muito comuns, né, dessa forma. Mas depois você poderia colocar arroba transient lá e simplesmente lá não vai ser persistido aquela propriedade. Mas uma vez que ela é transiente, nunca vai ser persistido, não é? Às vezes você pode persistir, às vezes não. Tá. Mais alguma dúvida? Não? Bom, acho que é isso então. Obrigado e parabéns pelo exemplo.